Pessoal, aí ficou. Ó, agora sim, time completo. Agora são exatamente 4h20. Pegamos aí a galera no caminho. E agora estamos indo para a próxima parada, que é a garagem dos ônibus, para distribuir os monitores, fazer o embarque nas escolas. E é isso, gente. O evento de hoje é uma formatura de 9º ano. É um day fest, é um dia inteiro de uma formatura, com muita festa, programação. A gente ajudou toda a parte da construção da programação também. Os materiais estão todos aqui. E é isso, vamos arrasar. Ó, pessoal, já estou aqui agora, a versão maquiada. Olha a galera aqui. Olha ela já com a prancheta dela. Aqui o pessoal da RDC também preparado para fazer os embarques. Todo mundo com as listas. Mostra aí como é que é uma lista de embarque. Tem gente que nunca fez embarque. É porque aqui meu cabelo é muito claro. Olha, gente, a lista com o nome dos alunos. A cor daqui é a mesma cor das pulseiras dos alunos também. Legal. Vamos ver aí dentro como é que tá o pessoal se hidratando, fazendo uma trança ainda aqui no processo. Paçoca, já passaram protetor solar. Aproveitando quando tem tempo de gravar. Enquanto a menina confere o nome da criança, vocês colocam a pulseira na criança. Aí é bom que ela vai estar dando esse apoio pra vocês. Pessoal, deixamos a galera aí pra iniciar os embarques dos ônibus e agora estamos indo até o sítio pra já iniciar a montagem. Eu e o Zé ali atrás, ó. Montagem de algumas coisas, descarregar os materiais pra quando os alunos chegarem, estar tudo certinho lá. Bom, pessoal, chegamos aqui no local do evento e sempre o primeiro passo para vocês é fazer o reconhecimento da área. Entender onde é melhor descarregar os seus materiais, onde vai ficar cada coisa, então dá um rolê de reconhecimento e depois vocês fazem o... descarregam os materiais. Aqui vai ser nosso QG, ó, que é normalmente onde ficam os materiais pra gente conseguir acessar durante o evento. Aqui é o palco, onde o campo que vai acontecer todas as atividades, então daqui pra nós fica mais fácil o acesso aos materiais, é difícil ficar muito longe. Então já fizemos esse reconhecimento, os monitores vão chegar por ali com os alunos e aqui faremos a revista e iniciaremos aí a nossa programação. É, acredito que vai dar tudo certo. Fizemos esse reconhecimento, foi bem legal. Eles chegam pro café da manhã e gravando esse vídeo a termo de mostrar pra vocês como é o funcionamento em um dia de evento, um evento grande aí com 13 recreadores e profissionais aí pra fazer esse dia acontecer. Tá um dia bonito e agora são 7h10 da manhã, então a previsão aqui é até 7h40 eles cheguem aqui. Oi, pessoal, as coisas aqui já estão movimentadas, já teve uma abertura e tudo mais. E eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho da galera, ó. Agora é momento de horário livre e uma ferramenta muito importante que a gente pode usar nesses eventos maiores é o som. Então aqui eles instalaram som por todo o ambiente e todas as informações a gente passa no som externo. Eu vou fazer a gravação de um dos meus avisos aqui no som pra vocês verem como a gente faz essas chamadas, que às vezes a gente não tem referência, né, de como fazer essas animações, como passar as informações. E eu vou reforçar a informação... Tô indo pra caixa de som. E eu vou reforçar a informação sobre os horários livres que estão abertos agora. Em qualquer evento que você faça, é muito importante você passar pro seu público o que tá acontecendo. Então, de volta e meia, pegar o microfone, olha, pessoal, agora tá acontecendo a oficina tal, tá acontecendo isso, já já vamos ter tal coisa. Então, tudo isso é bem importante aí pra que vocês... o seu público fique sabendo de tudo que tá rolando no seu evento. Uou! Passando aqui para avisar vocês todos os nossos horários livres que estão abertos agora. Temos aí os nossos infláveis com futebol de sabão, touro mecânico, cama elástica, a nossa customização de abadá nesse quiosque central com essa lycra azul. Você pode ir lá customizar o seu abadá, colocar uma fita, fazer um top cropped, o que vocês quiserem. Tá rolando também um futebol incrível ali com o Fabrício no gramadão do lado esquerdo, lá perto dos ônibus, tá rolando ali com o futebol. Então, se você já quer um timinho feito, tem um futebol rolando lá. Se vocês quiserem seguir com esse fute aí, vocês podem seguir também, beleza?
E às 11h30 teremos a nossa micareta. Estou passando agora aqui para informá-los que neste momento começaremos os nossos desafios na piscina com a nossa equipe de animação. Então agora com vocês na piscina, Power, R e Paçoca, com muitos desafios, hein, gente? Vamos aproveitar esse dia intenso e incrível aí, se divertindo demais e conhecendo novas pessoas, beleza? É isso! Viu, galera? É assim que você faz a chamada, entonação de voz, sempre muito animada, explicando o que tá rolando, batendo um papo com o seu público, beleza? Pessoal, vocês lembram daquela organização do rodízio? Então, esse rodízio já está funcionando, principalmente agora no horário livre, ó. Então já temos uma monitora aqui, ó, no vôlei. Temos três monitoras ali no quiosque da customização. Temos três monitores aqui na piscina, sempre espalhados. Daí com o rodízio, você não precisa distribuir na hora. Eles já estão informados antes onde eles vão estar. Galera, a gente está aqui no evento Game da Bebe. Uma animação, uma alegria. Daqui a pouco tem minha carreta. Tim Darcy, Holly Crawler, tem a Graduation Crawler. Uhul! Vem com a gente, Agora tá rolando a nossa micareta, já estou até descabelada. Galera, editor aqui. Foi tanta emoção que a Vic esqueceu de gravar o final do vídeo. Mas é claro que peguei alguns momentos a mais. Para não deixar vocês curiosos. Foi isso, um beijo e até o próximo vídeo.